Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um Fórum Design, o nosso encontro diário com ideias e soluções para quem quer construir, reformar ou decorar. Também quero aproveitar a oportunidade para dar os parabéns à querida Cidade das Árvores, Araras, que hoje celebra o dia de sua padroeira, e mandar um abraço para todas as cidades que acompanham o nosso programa aqui pelo SBTRP. Obrigado pela companhia e carinho da sua audiência. Mas chega de papo e vamos conhecer os destaques de hoje? Para quem se preocupa com a iluminação dos ambientes e quer dar um toque todo especial à decoração, saiba como usar os lustres e abajures. Mas se está faltando um pouco de verde na sua vida e os espaços da casa ou escritório estão pequenos, não se preocupe, vamos apresentar o terrário. Agora me responda, sua obra se aproxima do final? É bom se planejar e escolher os materiais de acabamento e revestimento, mas fique tranquilo que o Form Design vai te ajudar. Acompanhe! Se pensa em construir uma casa, vale a pena planejar a obra. Mas quando ela se aproxima do final, é hora de escolher os acabamentos e revestimentos. Mas não se preocupe, que nós vamos te ajudar. É isso aí, pessoal, e agora eu converso com o arquiteto André Freitas. Por isso nós estamos aqui em uma mostra de fotografia e ambientes decorados. É uma mostra de arquitetura e decoração que acontece em um shopping center em Ribeirão Preto. André, você participa do evento com o Pub. É isso aí, Fabinho. Eu fiz um pub, que a ideia inicial do projeto era fazer uma coisa mais intimista, mais elegante, né? Podendo ser adaptável em qualquer tipo de projeto, vamos dizer. Desde o projeto saindo do papel, que a gente tem todo esse planejamento, podendo adaptar esse espaço, talvez uma varanda, num anexo da casa, ou de repente até mesmo numa reforma, né? Numa residência, talvez adaptando alguns ambientes existentes, né, para esse uso e deixando com essa cara bem elegante e sofisticada. E o que você usou em materiais aqui nesse ambiente? Legal, os materiais foram escolhidos assim a dedo, com muito cuidado, e uma das coisas que eu gosto muito de ressaltar é o piso, que é um piso vinílico com uma tonalidade de caramelo, mais puxado para caramelado, né, para dar essa cara de pub. O tecido de parede, puxando também esses tons de dourado, e os frisos nos painéis vermelhos, né, que esses frisos são pintados, né, da cor de qualquer preferência. E por que a escolha desse piso? Esse piso aqui, ele tem uma rápida instalação, ele é muito rápido de instalar. O produto que usa para colar o piso, ele é praticamente sem cheiro, né? E a facilidade de limpeza, de instalação, a rapidez de pós-obra que você instala, dali poucas horas já pode estar transitando, né? E no caso do tecido de parede também é o mesmo contexto. Converso com o Vinícius de Assis, representando a Passa Lá com a Decor, aqui na mostra de decoração no pub do arquiteto André Freitas. É isso aí, Fabinho. Foi uma grande honra para a Passa Lá com receber o convite do André para a gente participar junto desse projeto. E como foi apresentado pelo próprio André, a nossa contribuição aqui, os produtos que nós disponibilizamos para o ambiente, deu todo um destaque, todo um diferencial mesmo para o projeto. O piso vinílico, que traz mais essa coisa intimista, aconchegante. As molduras em poliestireno, que são tendências. O rodapé, que hoje deixou de ser um acessório do piso para ser um artigo de alta decoração no ambiente. Além do tecido decorativo, o tecido para parede, que fez todo o charme do ambiente, né? Que deu esse destaque. Então, para a gente foi uma oportunidade de realmente apresentar a grande variedade de produtos que a Passanaco disponibiliza para você, que está buscando uma reforma, está construindo, está querendo fazer uma coisa diferente, com uma viabilidade de tempo, com um custo bacana e que seja bem proveitoso aí na tua casa. Vinícius, e todos esses produtos apresentados aqui nesse ambiente, o pessoal encontra no showroom da Passanaco Decor? Com certeza, Fabinho. Todos esses produtos e mais uma infinidade, uma grande variedade de soluções para a tua obra, tá? Lá na Álvaro de Lima, número 400. Muito obrigado. O endereço está na tela aqui. Passa Lá com a Decor, participando aqui da Mostra de Arquitetura e Decoração, aqui em um shopping em Ribeirão Preto.
Você tem um pote de vidro pequeno ou grande encostado aí na sua casa? Então deixe separado, que daqui a pouco nós vamos te ensinar a fazer um mini jardim. Não perca! Agora nós vamos iluminar as suas ideias e mostrar que os lustres e abajures são peças importantes na sua decoração. Duvida? Então confira! Todo mundo sabe que a iluminação é um item muito importante nos ambientes, mas para dar aquele toque especial à decoração, tem que usar peças que harmonizam e deixam sua casa ainda mais estilosa. Então saiba agora como investir em lustres e abajures. É isso aí, pessoal, e agora eu converso com o lighting designer Joarg Rezende, que vai contar pra gente sobre o uso e aplicações de lustres e abajures. Vamos começar falando sobre o uso de lustres. Lustres continuam em alta na composição de ambientes. Isso, Fabinho, com certeza ainda é a peça-chave, né? É o óleo, os meninos dos olhos da casa é o lustre. É uma peça versátil, que você pode encontrar ela em vários estilos e usar ela em vários ambientes também. Quais os principais ambientes que a gente encontra os abajures? Os abajures estão nas salas e nos quartos, né? É uma peça com uma iluminação leve, aconchegante, descontraída. Inclusive é uma peça legal porque as pessoas usam até de presente, né? Um abajur, desde que vá de acordo com a decoração da casa, né? Para agregar valor e não só ser uma peça a mais. Os abajures clássicos, contemporâneos, luminárias de leitura, isso vai adequar mais a decoração da casa, né? A peça vai ter que acompanhar o estilo que o arquiteto desenvolveu para a residência, né? Para agregar o valor, como eu disse, né? Com a peça que é o abajur, que dá uma iluminação muito aconchegante. Na parte de iluminação, o abajur é uma das últimas peças, né? Ele tem que vir depois da decoração para agregar valor à decoração. Os lustres, ele tem que também acompanhar a identidade da decoração, mas dos usuários também, né? Se o casal quiser um lustre mais clássico, a gente vai para a peça clássica, que são os tradicionais lustres de cristais, com os pingentes. Tem lustres de cristais contemporâneos, tem releitura dos clássicos, tem para todos os estilos. Tem lustres mais clean, lustres com cristal, lustres com alumínio, com metal, cromado, então atende todos os gostos, todos os estilos. Como a gente diferencia o cristal do vidro em algum lustre? A qualidade do cristal está diretamente relacionada ao brilho, né? Ao brilho das cores, a gente fala o prisma, né? Então o cristal, ele tem que traduzir o prisma. Um cristal puro, ele não vai ter defeito, ele vai ter um brilho limpo, um brilho bem acentuado. O vidro já é uma peça um pouco mais rústica, né? Já é um pouco mais pesado, que você pode escolher cores no vidro, né? E vai, já não vai ser uma peça tão lapidada. Essas são as diferenças principais. E existem lustres de cristal com valores altíssimos no mercado. Tem sim, né? São os lustres diferenciados, né? Onde vai ter uma assinatura de um design, onde vão cristais puros, como a gente acabou de falar, do brilho do cristal. Esses são os lustres mais caros do mercado. A manutenção é feita periodicamente. Hoje tem produtos que você pode passar no cristal que ele evita agarrar poeira e com isso facilita a manutenção e evita a sujeira, né? Então é procurar um profissional adequado para fazer a manutenção, até mesmo porque para não estragar a peça, né? Para a peça continuar com o mesmo brilho, a mesma característica a qual você está usando na residência, né? E nos lustres também tem uma constante mudança no design ou não? Isso não muda tanto de ano a ano? Tem sim, tem lançamentos, principalmente nos contemporâneos, né? Mas os clássicos vão ser sempre os clássicos. Apesar de que os designers sempre criam um detalhe para diferenciar um do outro, mas eles não saem de linha, eles continuam para sempre. Como o próprio nome já diz, são lustres clássicos, né? Aprenda como trazer a jardinagem para dentro de casa, utilizando uma técnica dentro de recipientes de vidros. Saiba como fazer um terrário. É isso aí, pessoal, e agora eu converso com o designer Rogério Magalini, que vai contar pra gente o que é um terrário e como você pode ter aí na sua casa ou no seu trabalho. Rogério, o que é um terrário? Um terrário é um mini ecossistema. É bom para as pessoas, está muito na moda ultimamente, as pessoas têm usado bastante como uma opção de jardim. Quem não tem espaço pode criar uma miniatura de jardim e fica fácil para você estar mexendo nisso constantemente. São cópias de ecossistema, o pessoal faz eles áridos, tropicais,
aquaterrário, um pedaço de água, um pedaço de terra. A maioria deles é para plantas de clima mais úmido, musgo, orquídeas, bromélias. E com muito pouco você consegue montar e manter. Exige muito pouca manutenção. Molha uma vez por mês, uma vez por semana. Com bichos ou sem bichos? Antigamente o pessoal usava muito para criar animais, iguanas, anfíbios, cobras. Agora o pessoal tem usado mais para planta, com uma finalidade mais decorativa. É uma peça bem bonita. Ele, as redomas, esse negócio dele ficar dentro do vidro sempre dá um ar meio especial. E como é a montagem de um terrário, a matéria-prima básica? Matéria-prima básica é a matéria da natureza. Você usa terra, areia, pedra, água, carvão. O carvão é importante para não deixar criar cheiro, a água não estragar, esse ciclo ficar com uma água limpa e ela tá sempre cristalina. A terra de boa qualidade, não muito, pouca terra, pouca areia, muito pouco material mesmo para fazer. A quantidade é mínima. Essa é uma das grandes dificuldades, é a proporção. Quando você começa a fazer, tudo parece que vai caber. A hora que você vai pôr, tudo é grande demais, o espaço é pequeno. Aí você vai devagar e você vai aceitando. Fechado é uma boa opção para quem tem pouco tempo, precisa molhar menos, exige bem menos manutenção. O aberto dá mais trabalho. Eu aconselho mais a brincar com fechado, porque ele é mais prazeroso. Com o tempo você esquece de molhar, às vezes uma, duas semanas, e ele continua intacto, sem problema nenhum. Dá pouco trabalho e muito prazer, muita satisfação de cuidar, é legal. Você pode usar de tamanhos variados, tem vidros até de 5, você gasta garrafões de 50 litros até, bem grandes, e vidros bem pequenos, como uma lâmpada, no caso, é o suficiente para isso. A parte mais difícil para quem quer montar um terrário é aceitar a quantidade de umidade certa, para não ficar muita água nem pouca. Aí você vai abrindo a tampa e deixando evaporar, você molha bastante, vai abrindo a tampa e deixando evaporar. E tampando de novo, até você aceitar, ver que as plantas estão com uma quantidade certa de água. Você vai ver que elas param de amarelar, vão ficar mais bonitas. Essa é a parte mais difícil. Depois que você aceitou, vai sozinho. Escolhe um vidro, é legal um vidro de um tamanho médio, um vidro de palmito grande. Quanto maior, mais fácil de você conseguir equilibrar o sistema. Você começa sempre pelo carvão, poucas pedras, não muita coisa. E depois você vem com o cascalho, mais grosso, mais fino, areia, põe a terra, as plantas, a areia e arremata com o cascalho que você quiser de cobertura. É, e a água aí para controlar essa umidade. Depois de pronto, você rega, fecha e espera para ver o que acontece. É sempre uma surpresa? É sempre uma surpresa. Algumas plantas vão se desenvolver bem, outras não, vão morrer, você vai trocando. E é com a experiência que você vai adquirindo prática com o negócio. E no próximo programa, nós vamos te mostrar como proteger as paredes, colorir e inovar no acabamento com as texturas acrílicas. Vamos conhecer uma artista apaixonada por fotografias e pinturas em porcelana. E tem uma arte que faz boneca parecer bebê de verdade. E assim nós encerramos mais um programa Form Design. Muito obrigado por me deixar entrar aí na sua casa nesse comecinho de semana para apresentar as novidades em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Uma excelente semana, fique com Deus e até amanhã. Um grande abraço, tchau!